said that's just one of the strikes that he was working on, but he was really focusing on various different types of kicks and attacks. And once again, he just wants to thank everyone. Esporte, na minha formação como homem, como pai, como filho, eu devo isso a todos os treinadores, a todos aqueles que acreditaram e acreditam no meu potencial. E eu dedico essa vitória a todos eles e ao mestre Steven Seagal, que me ensinou esse chute com alguns meses. Ao mestre Steven Seagal, que me ensinou esse chute com alguns meses.